Depois de Superman, o Homem do Amanhã, dar início ao novo universo animado DC Comics, é claro que o Cavaleiro das Trevas seria o próximo a ganhar o seu próprio filme. Batman, Alma do Dragão, é a mais nova animação da editora, mas é uma Elseworlds, ou seja, não faz parte da cronologia principal das animações da DC. Mais do que isso, o filme conta uma história original que jamais foi vista nos quadrinhos e até mesmo utiliza traços diferentes do que foi estabelecido com o Homem do Amanhã. E nesse vídeo, sem spoilers, eu vou te contar as minhas impressões para você decidir se vale a pena ou não assistir Batman, Alma do Dragão. Shazukra! Apesar de trazer o nome do Batman no título, fica claro desde o começo da animação que o verdadeiro protagonista desse filme é o Richard Dragon. Richard Dragon foi criado em 1974 por Denis O'Neil no romance Mestre do Kung Fu, Richard Dragon, Punhos do Dragão. E em 1975, o escritor adaptou o personagem para a HQ Richard Dragon Kung Fu Fighter, introduzindo o personagem no universo DC Comics. Apesar de ser retratado na maioria das vezes com cabelos ruivos ou loiros, o visual do personagem em Batman, Alma do Dragão, foi inspirado em ninguém menos que Bruce Lee no filme Operação Dragão. Inclusive com todos os trejeitos e até mesmo uma homenagem ao famoso soco de meia polegada no final do filme, que é incrível. Mas toda a animação, na verdade, tem essa pegada de grandes clássicos dos anos 70, com referências óbvias a filmes de artes marciais e espionagem, principalmente 007, com a trilha sonora e até mesmo a presença das Bond Girls. Sem contar o grande vilão Jeffrey Burr, o Cobra, que foi retratado de maneira bem caricata. É claro que todo culto cobra sempre tem essa pegada exagerada, mas parece que nesse filme foi ainda mais, ainda combinando com essa pegada de vilões clássicos do 007. Então, esse é o plot de Batman, Alma do Dragão. Nós acompanhamos o passado de um grupo de guerreiros treinados pelo O-Sensei, entre eles o Richard Dragon e o Bruce Wayne, enquanto no presente essa equipe volta a se reunir para impedir o culto cobra de basicamente destruir o mundo. O legal de ser uma Elseworlds é que isso dá essa liberdade para os roteiristas darem uma exagerada e trabalharem esses personagens de maneiras diferentes das quais estamos acostumados a vê-los. Então, não só o Richard Dragon, mas a gente também tem a Lady Shiva, que é uma das maiores não, né? A maior artista marcial da DC Comics e tá ainda mais incrível nesse filme. O Ben Turner, que nessa animação tá muito mais parecido com Luke Cage, inclusive no visual e no modo de agir do que com o próprio Tigre de Bronze. A gente tem o Rip Jagger, que veio da Charlton Comics pra DC naquela leva de personagens e que também veio o Questão, o Besouro Azul, o Pacificador. No Brasil, esse personagem era chamado de Mestre Judoka. A Jade, filha do Lanterna Verde original, o Alan Scott. Então ela, o Rip, são personagens que nunca tiveram tanto destaque assim na DC e agora continuam não tendo, mas pelo menos foram lembrados, né? Mas você percebe pela composição da própria equipe como esse é um filme que realmente valoriza as artes marciais. Então, se você é fã das grandes produções de Bruce Lee, Jet Li, Jackie Chan ou mesmo os personagens mais porradeiros dos quadrinhos mesmo, como os heróis de aluguel, Batman, Alma do Dragão é um prato cheio de entretenimento. É claro que quando você vai assistir um filme do Batman, você espera ver mais do próprio Batman, mas essa não é a proposta dessa animação, que claramente usou o Cavaleiro das Trevas no título para atrair a atenção de mais público. Talvez o ponto mais fraco da trama seja justamente o Batman, mas eu até entendo ele não ter tanto tempo para se desenvolver, até porque quem vai assistir essa animação já conhece a história do Batman, já sabe do passado dele. Então é natural a gente gastar mais tempo desenvolvendo os outros personagens, que não são tão conhecidos assim do público geral, mas que são muito importantes para a história desse filme. O que eu acho que acabou faltando também nos vilões. Se nós tivéssemos a Liga dos Assassinos, o Ra's al Ghul, ia ser basicamente a mesma premissa do Batman. A gente já conhece mais ou menos a história desses personagens, desse grupo de vilões, então não precisava contar de novo. Mas a gente tem o Cobra, tem o Rei Cobra, que na verdade é um subalterno do Cobra. Ih, chama confusão. A Lady Eve, o Schlagenfaust, que é um personagem
personagem original criado para essa animação. E como nós não temos o desenvolvimento desses vilões, eu não consegui nem mesmo sentir que eles eram uma grande ameaça, porque isso ficou muito raso. Então lá no final do filme, quando a gente começa a ter o desfecho, eu não sinto que realmente a gente teve o impacto que precisava ter. Por que eles estão fazendo isso? Eu consegui entender o plano, mas ainda assim, eu achei muito pouco. Por que eles precisam fazer isso? Por que esse personagem tem que estar aqui? Por que eles precisam dessas crianças? Mas ao mesmo tempo, as lutas que eles protagonizam são maravilhosas. Então, por mais que o filme possa pecar em alguns momentos no aprofundamento dos vilões e dos seus planos, as cenas de ação compensam de maneira muito satisfatória. Aliás, eu mencionei por alto no começo do vídeo, mas os traços dessa animação não são os mesmos de Superman, o Homem do Amanhã, que tem aquele tracejado mais grosso em volta dos personagens. Até por ser um filme isolado desse universo, ele traz uma animação própria, que em alguns momentos traz menos detalhes, principalmente quando temos muitos elementos em cena. Então, quando é preciso mostrar um ambiente mais aberto, né, que tem muitos detalhes de plano de fundo, de cenário mesmo, você percebe que fica prejudicada a expressão dos personagens, para não dizer que eles estão mal desenhados. Mas a animação em si, por outro lado, é muito fluida, principalmente nas cenas de luta. E como nós estamos falando de um filme sobre artes marciais, eu acho que isso tem que ser o principal. Então, apesar de ser uma animação mais simples, ela é bem competente dentro da sua proposta. Lembrando que o orçamento desse filme foi bem menor que o das outras animações do universo DC Comics. Ainda nesses quesitos mais técnicos, a trilha sonora também é um ponto muito positivo. Em alguns momentos, ela dita o tom de espionagem, com temas que remetem muito a 007. Em outros, ela traz clássicos dos filmes de Bruce Lee. Quando a gente tem uma cena de ação mais pegada, a trilha também fica mais acelerada. Então não é nada de muito destaque, não é nada que vai ficar marcado na sua memória para sempre, mas é muito competente, mais uma vez, ela cumpre o seu papel. No final, nós temos uma situação em aberto que deixa a possibilidade para uma continuação no futuro, que eu confesso que veria sem pensar duas vezes, porque o modo como essa história foi trabalhada me agradou bastante. Mas eu acho que a DC não volta a explorar essa trama. E por ser uma Elseworld, fica por isso mesmo. Na nossa cabeça, a gente decide o que aconteceu. Apesar de ser um filme do Batman, em que o Batman não é o protagonista, de uma animação mais simples e na falta de desenvolvimento dos vilões, a temática das artes marciais é muito bem trabalhada, as referências e homenagens são muito bem colocadas, as mensagens do Kung Fu, do Karatê, então o Sensei é basicamente uma mistura de anciã com o mestre Miyagi, então o resultado é muito legal. Justamente por não interferir em nada no que acontece no universo principal, vá com essa mentalidade de que é um filme isolado para você assistir, se divertir, ver muita porrada, muito sangue, porque é um filme com classificação para maiores de 18 anos, então espere muita porradaria e cabeças decapitadas sim, e pode ter certeza que você vai se divertir muito. Mas essas foram as minhas impressões de Batman, Alma do Dragão. Comenta aí embaixo o que você achou do filme, qual a sua nota pra ele, e não se esquece de acompanhar a Legião dos Heróis nas nossas redes sociais. A gente tem TikTok, me segue lá no Instagram também, @maidanalh. É isso, legionários, e que a força esteja com vocês. E apresentá-los de modos que não... Richard Dragon foi criado por Denis O'Neill em 1974 no... Porra, mas antes de chegar... As referências e homenagens são muito bem colecadas. Chazu, caralho.